Olha, temos um espectador. Quem será que está aí assistindo a gente? Dois. Vamos esperar mais um pouquinho. O pessoal está entrando, ó. Oi, gente. Como vocês estão? Olá, boa noite, Ademar. Boa noite, Nilson, Erlon. Erlon mandando uma saudação aqui, boa noite para o mestre Bernardo. Daqui a pouquinho a gente vai conversar com ele já. Vamos começar então? Né? Ok. Oi, gente. Boa noite a todos e todas. Bom dia, boa tarde para quem deixou para assistir depois. Sejam todas muito bem-vindas e bem-vindos. Eu sou a Luciana Cândido e hoje eu estou aqui com vocês para o lançamento mais aguardado do ano. Comunistas contra Stalin, Massacre de uma Geração, de Pierre Brueghel. E daqui a pouquinho nós vamos conversar com Bernardo Cerdeira, que é o prefaciador do livro. Mas antes eu tenho uns recadinhos. Até o dia 15 de novembro, segunda-feira, próximo feriado, a Sanderman está na 23ª Festa do Livro da USP, que acontece virtualmente, no endereço que eu vou colocar aqui na tela, daqui a pouco. Deixa eu colocar aqui na tela, peraí. Festa do Livro da USP, festadolivro.edusp.com.br. E a gente tem um presentinho para vocês, que quase todo o nosso catálogo está com 50% de desconto, mas é só até o dia 15, tá? Não percam essa, tá bom? Lembrando que essa live ela está sendo transmitida no Facebook e no nosso canal no YouTube, então inscrevam-se no nosso canal, quem ainda não se inscreveu, curtam nossa página no Facebook e a gente também está no Instagram. Segue a gente lá para não perder nenhum lançamento e nenhuma promoção, viu? Que a gente tem boas promoções aí ao longo do ano, ainda vai ter mais algumas aí, não percam, viu? Mas vamos ao lançamento de hoje, então? Bom, gente, Comunistas contra Stalin, O Massacre de uma Geração, foi publicado na França em 2003. Esse foi o último livro que o Pierre Brueghel publicou em vida. Ele viu publicado. E essa é a primeira edição em língua portuguesa. Bom, eu quero agradecer a toda a equipe que trabalhou nesse projeto, que não foi um projeto fácil, mas que foi um projeto muito gratificante de fazer. Acho que a palavra, né, nem representa assim direito, né, como foi trabalhar nesse projeto. Mas, enfim, quero agradecer a todo mundo que trabalhou no projeto. Projeto que teve a tradução da Paula Maffei e da Marina Sintra, a revisão técnica do Flávio Roberto Batista. A revisão da Gabriela Hipólito e do Flávio Roberto Batista também. O projeto gráfico foi do Léo Misli e a capa do Romerito Pontes. Eu tive a honra de participar também do projeto, de trabalhar nesse projeto como preparadora e na revisão final, e tudo isso sob a coordenação editorial do Jorge Breogan. Então, muito obrigada a todas e todos. E vamos então chamar logo o nosso convidado, né? Bernardo Cerdeira, ele é dirigente do Partido Socialista dos Trabalhadores Unificado, o PSTU. Ele é criador das séries Trotsky e Stalinismo contra a Revolução e Restauração. As duas séries podem ser encontradas no canal do PSTU no YouTube. A série Trotsky já está fechada, a série Stalin ainda está com episódios novos. Depois, se ele quiser, pode falar um pouco mais para a gente sobre isso. E ele escreveu o prefácio do livro Comunistas contra Stalin e vai falar um pouco mais, vai apresentar o livro para a gente agora. Então, vamos chamar aqui o Bernardo. Oi, Bernardo, boa noite. Boa noite, Luciana. Tudo bem com você? Tudo certo? É um Bernardo, prazer muito estar aqui. obrigada. Ah, imagina. É um prazer. Prazer é nosso. Muito bom. Eu queria pedir desculpas para vocês, porque está sendo a minha locação está um pouquinho improvisada, porque
eu tive, acabou a luz no, na região da minha casa, então eu tive que vir para um lugar público para fazer a transmissão daqui. Então, se tiver algum inconveniente, se eu tiver que parar um pouquinho para carregar, alguma coisa assim, vocês me desculpem, tá? Fazendo... Tranquilo, não tem problema, o importante é estar aqui com a gente, né, a gente conversar, fazer esse lançamento super importante aí, né, Bernardo? Ah, com certeza. Então, Bernardo, eu gostaria que tu começasse apresentando o livro para o público. O que, que o nosso leitor vai encontrar nas páginas de Comunistas contra Stalin? Então, esse livro eu considero um livro importantíssimo, não só pelo que ele conta, mas pelo que o Bruet começa dizendo, que essa história é uma história oculta durante 8 décadas, digamos assim, desde a década, se nós dissermos desde a década de 20, é uma história oculta que já vai quase 100 anos. Né? E é muito importante. Por que, que é uma história oculta? Ela é oculta por dois agentes. Tá? Um pelo stalinismo, que tinha a ideia de ocultar que existia uma oposição forte dentro da União Soviética, não só porque cometeu o crime de eliminar 1 milhão de comunistas, tá, dos quais militantes trotskistas, pelo menos 30 mil, foram de concentração, e toda uma geração que lutou a Guerra Civil, que fez a Revolução de Outubro de 17, foi exterminada. Então, em parte, eles queriam ocultar esse crime. Mas, em parte, a intenção, e é uma intenção sinistra, era de usurpar o nome do Partido Comunista, de Lenin, de Marx, de Engels. Partido comunista, stalinista, fosse continuação desses partidos. E o Trotsky tem uma frase muito interessante, que ele diz o seguinte: entre o Partido Bolchevique de Lenin e o Partido Stalinista, existe um rio de sangue. Ele diz, são centenas de milhares, 1 milhão de mortos, né, que atestam que houve uma eliminação de todo aquele antigo Partido Bolchevique. Então, o stalinismo tinha todo o interesse de ocultar essa história, de ocultar que houve uma grande resistência, de ocultar que essa resistência foi reprimida e que foi mandada primeiro para os campos da Sibéria, para as prisões, e depois para os campos de extermínio, onde eles foram sendo massacrados e finalmente fuzilados. Então, o interesse, em primeiro lugar, era... Nesse ponto, existe uma coincidência de interesses entre o stalinismo e o capitalismo, porque o imperialismo também tem o interesse de eliminar essa história e dizer que o stalinismo é a continuidade do leninismo. E, portanto, toda essa ditadura, ou ditaduras, né, terríveis que a gente viu, totalitárias, que, na verdade, se assemelhavam muito ao nazismo, toda essa ditadura era uma continuidade do regime de Lenin e de Trotsky, que prevaleceu entre 1917 e 1923, até a morte de Lenin. O capitalismo tinha a intenção de mostrar ou de tentar caracterizar o stalinismo como continuidade do leninismo. E para isso era a intenção desaparecesse, tá? Não se conhecesse nada sobre ela. Então, é importante ver que historiadores dos mais, digamos assim, expert na Revolução Russa e na União Soviética, ocultaram essa história. E o Bruet traz isso à luz, ele já tinha escrito alguns artigos sobre o tema, mas é a primeira vez que ele traz um livro e que dá nome, dá cara
a todos esses que foram os principais opositores, com todas as contradições, porque alguns eram opositores da oposição de esquerda, depois capitularam a Stalin, outros, ele coloca aí, eram também da oposição unida, a Zinoviev e Kamenev, que depois capitularam também, mas a maioria, o núcleo, era a oposição de esquerda trotskista. Tá? Então, é um... em primeiro lugar, por isso, por trazer uma história oculta. Em segundo lugar, porque o livro mostra que essa oposição que combateu até o extermínio, até que morreram todos, ela combatia por um ideal, por um programa político alternativo ao stalinismo, por um método, por uma moral, por um conjunto, né, completamente oposto ao stalinismo. Então, eles tinham uma alternativa para a União Soviética, baseado em determinados pontos que eles levantaram desde 1923 com a Carta dos 46. Foi a primeira manifestação da oposição. Então, eles defendiam a industrialização da União Soviética contra a ideia de ceder aos camponeses, ricos, aos kulaks. Né? Eles defendiam a planificação e a defesa do monopólio do comércio exterior, que o setor bucarinista, stalinista queria deixar de lado, né? Mas principalmente, acima de tudo, eles defendiam a democracia no partido. E eles diziam que sem a participação democrática no partido e nos soviets, a União Soviética não poderia endireitar o seu rumo, né? Que a degeneração burocrática estava... Então, esse era o ponto central do programa da oposição de esquerda e da oposição trotskista em geral. Então, acho que, inclusive... Pode falar. Desculpa, eu achei que tinha terminado. Pode falar, Bernardo, perdão. Então, isso é interessante porque um ex-stalinista, que foi espião soviético e muito... um espião excelente, por sinal, que teve a equipe de espionagem mais importante soviética, que vigiava o nazismo, né, que inclusive estava na Alemanha, e essa equipe se chamava Orquestra Vermelha, e ela foi dirigida por um militante que na época era stalinista, chamado Leopold Trepper. Fala justamente isso. Ele diz que no meio de toda... Depois ele rompe com o stalinismo, né? Escreveu esse livro, chamava Orquestra Vermelha, né? E dentro de... E ele depois tem uma parte do livro, um parágrafo, que ele diz que dentro dessa tremenda degeneração, dessa falsificação, desse horror que foi o stalinismo, havia um setor que resistiu até o final, salta. E era muito... Os trotskistas tinham que ter consciência que eles puderam resistir, principalmente porque eles tinham uma análise clara da situação, tinham um programa para enfrentar aquela situação e aquela terrível degeneração, e eles tinham um corpo teórico que permitia que os seus militantes soubessem o que estava acontecendo. Né? E isso foi fundamental para a teórica e também, eu queria ressaltar, uma moral revolucionária impressionante. Né? Depois vocês vão ver nas passagens do livro, até eu acho que você pode comentar isso também, como era aquela moral revolucionária que mesmo nas situações impensáveis, gente que estava há 10 anos em campos de concentração ou na prisão, enfrentando todo tipo de fome, de violência e de tudo mais, e continuava resistindo. Impressionante, alguma das coisas mais impressionantes que eu, pelo menos, conheço na história. Sem dúvida nenhuma, sem dúvida. Acho que, inclusive, um dos méritos desse livro é ele tira esses militantes da figura de meros
prisioneiros de campos do stalinismo, né, e coloca eles como militantes e mostra, demonstra resistência política também, né? E eles se organizavam, né? Isso é muito impressionante, né? Tem o caso da gráfica clandestina, que é muito emblemático. Acho que eles tinham publicações, né? Não era só um... Imagina como era para fazer isso funcionar, né? Precisava ter uma... É como tu falou, assim, é muito impressionante mesmo o livro, né? É, sem querer dar spoiler aqui, gente, mas as passagens são... Bom, mais adiante a gente comenta mais sobre isso, né? Vamos lá. Só para te dar só fazer um parênteses, o que mais me impressionou é que o livro, num certo sentido, ele faz uma previsão que foi confirmada recentemente. É uma coisa incrível. Eu ressalto isso no prefácio porque o livro fala de que dentro das prisões havia... Porque as prisões eram o que se chamava isoladores, né? Ou seja, eram solitários, presos, que eles ficavam isolados, né? Mas dentro das prisões eles faziam publicações, faziam jornais, faziam circular documentos, tinham de tudo. E o Bruet ressalta isso, né? Também nos campos de concentração. Na Sibéria era comum, no exílio era mais comum, porque você tinha uma certa liberdade. Mas nas prisões e campos de concentração não era comum, e eles conseguiam resistir. E o que eu digo que é impressionante é que, 18, eu digo isso no prefácio do livro, eu dou a data exata, 18, se eu não me engano, 19, foi descoberto nos pisos de uma prisão, no piso de uma cela, tá? Que era um piso de madeira, quando eles levantaram para fazer a reforma de uma prisão, Verkhneuralsk, né, que se chamava prisão, descobriram documentos e, inclusive, publicações, uma revista feita por eles, claro que em forma precária, com todos os documentos de debate entre setores da oposição, inclusive porque dentro da oposição trotskista você tinha dois ou três, umas três correntes pelo menos, né, com diferentes avaliações do que era o Estado Soviético, com diferentes perspectivas de táticas, apesar de concordarem no programa, concordarem... Diferença de tática, diferença de caracterização, uns diziam que já havia sido restaurado o capitalismo, outros diziam que não, que aceitavam a tese de Trotsky, de que era um Estado operário degenerado, etc. E todos esses documentos apareceram agora, não sei te dizer, de 28 a 18, são 90 anos, tá? E apareceram 90 anos depois na prisão, corroborando o que o Bruet 2003, né? Mas ele tinha poucos indícios disso. Agora surgiu toda essa confirmação histórica, que é um negócio espetacular, né? Esse documento eu coloco num prefácio, onde pode ser encontrado na internet, né, para quem quiser conhecer. É um negócio realmente extraordinário. Eu fui buscar depois do livro, né, nas pesquisas, para trabalhar no livro também. E aí, acho que é importante dizer também, Bernardo, que o livro ele é baseado em documentação da própria GPU, do NKVD, do próprio governo soviético, da época que foi a pesquisa do Bruet, baseada nos documentos. Então, assim, não tem como dizer que, né, que é invenção, que não aconteceu. É muito similar a gente que viveu na época da ditadura, alguns de nós que fomos anistiados, né, a gente encontra nos arquivos daqui do SNI, nos arquivos do DOPS, do DOI-COD, vários documentos de vigilância, monitoramento sobre nós. Eu tenho, sei lá, 400, 500 documentos assim de vigilância. E a GPU fazia a mesma coisa. Então, com essa documentação, o Bruet pode fazer uma coisa que eu achei muito importante, interessantíssima, porque ele, ao contrário dos outros historiadores, Isaac Deutscher, o Jean-Jacques Marie e alguns outros, ele, com essa documentação da GPU, ele consegue localizar militantes que eram militantes de base, ou quadros médios que dirigiam
que estavam em comitês de fábrica, que eram muitas companheiras, mulheres, consegue localizar esses quadros a partir do documento de monitoramento que a GPU fazia. Então a GPU diz, fulano de tal. E aí tem várias surpresas sobre o número de militantes que você tinha em cada cidade, sobre aqueles que eram, que se consideravam trotskistas, mas que não se consideravam, mas de fato não eram da organização, não eram orgânicos, aderiram no meio da repressão. Tudo isso são dados que ele sacou dos arquivos da GPU, que é um negócio muito importante. Bom, e também depoimentos, né? Depoimentos de pessoas que escaparam, né? Muito poucas, mas tem depoimentos incríveis. Por exemplo, existem dois livros, era do Adolf Hoff, né? O apelido era Mustia, chamava Maria Hoff, né? E da filha dele, que se chamava Natasha Yoff, Nadezhda, né, em russo, Yoff. As duas conseguiram, digamos, escapar, ficaram 25 anos em campos de concentração, mas não foram fuziladas. E saíram, depois de 25 anos, exilados, escreveram livros de memórias, que são... Então, esses depoimentos também são muito, muito importantes porque fortalecem o livro, né? Oi, deu uma travadinha aqui, mas voltou. Tá vendo aí? Perdeu alguma parte? É. Não, você estava falando dos depoimentos que são muito importantes, que enriqueceram o livro. É isso, né? Foi sobre da Maria Yoff e da filha. Isso, e da filha do Yoff. Não, ele, enquanto o livro, gente, tem as notas biográficas no final, que a ideia do Bruet, a princípio, era fazer um pequeno dicionário biográfico, acabou não fazendo, porque as informações nas notas, inclusive, elas são bastante desencontradas, né? Tem bastante problema de data, de ortografia nos nomes, da grafia dos nomes, e ele fala na apresentação, né? Mas eu deveria deixar de fazer essas notas por causa disso? Eu acho que não, ele fala. Porque ele traz os nomes de pessoas que a gente jamais conheceria, né? Se não tivesse alguém que fizesse essa pesquisa. Então, ele coloca a história que foi feita pelos anônimos também, né? A gente claro, não teve, essas né? falhas, essas, isso, essas falhas vêm, digamos assim, dos próprios arquivos da repressão, né? Grafias, sei lá, um Popov vira um Gapov, e aí por problemas ortográficos, ou você tem às vezes uma coincidência de nome e de pessoas completamente diferentes. Então tem várias falhas nos arquivos, mas ele resolveu colocar tudo, eu acho que foi um critério correto, porque com isso ele não garante, pelo menos para futuros pesquisadores, ainda nos arquivos, e coloca todos esses bravos militantes na memória histórica, né? Eu acho isso fundamental. É bastante justo, né? Quando estava trabalhando no livro, na pesquisa, eu encontrei um site russo que encontra pessoas pelo sobrenome e tinha muito mais gente do que tem ali, né? Então, que fica, óbvio, evidentemente, não tem como fazer uma pesquisa com tanto de gente que o stalinismo matou, né? Mas aí eu acabei depois não pesquisando mais e digo, não, vamos deixar como o Bruet encontrou, porque isso aqui é parte de uma documentação, né, claro, que foi feita e tal. E, enfim. Que foi, mas é bastante impressionante, assim. Bom, uma coisa que essa carnificina toda, gente, é muito forte mesmo, assim, o relato é muito impressionante, o relato das mortes, de como os militantes morreram, de tudo que eles passavam nos campos,
não deixa nada perder, na minha opinião, para o nazismo, o que aconteceu com o nazismo, nos campos nazistas. É senso comum, Bernardo, personificar essa perseguição que teve aos comunistas soviéticos na figura do Stalin, né? Stalin era um psicopata, enfim, e de fato tem um grande papel nisso. E o próprio livro se chama Comunistas contra Stalin, né? E a gente sabe que não é tão simples assim, né? Então, o que que de fato aconteceu? Qual é o papel do Stalin, da figura do Stalin nessa história toda? E o que que Diga, levou, diga. né? O que que permitiu que ele se conseguisse, né, fazer, enfim, ter essa preponderância aí? Eu acho que eu já, tanto na série Trotsky como na série sobre o stalinismo, eu falo sobre isso. Quer dizer, o processo que permitiu. O Stalin foi o representante de uma casta de funcionários privilegiados, ou seja, de uma burocracia, tá? A burocracia que a gente chama stalinista porque pegou o nome dele. Agora, ele foi o representante de uma camada social que a gente diz que é uma casta, não é uma classe, porque tinha no Estado Soviético, mas não tinha o direito de propriedade, né? E depois ela se transmitiu, ela, digamos, ela criou um aparato mundial baseado em partidos comunistas e etc. Que também é outra história, isso também a gente vai contar na série. Mas então, o Stalin era o representante máximo, né? Agora, ele cumpriu um papel muito importante porque de formação dessa burocracia, dessa casta, essa dinâmica de formação da casta que eu vou explicar agora, ela tem uma tendência ao que a gente chama o bonapartismo, ou seja, essa burocracia colocou, vamos dizer assim, no ápice da pirâmide, no cume, um representante, um árbitro, que era muito parecido com o que acontece, né, ou similar, né, ao que acontece no capitalismo, com outro tipo, de sistema econômico-social, mas é similar você ter também um Bonaparte que arbitra entre as diversas classes, entre o campesinato, entre o operariado, entre a própria burocracia, sempre favorecendo a burocracia. Então, ele, na dinâmica de formação dessa burocracia, ele terminou sendo, digamos, o Bonaparte. Agora, como se formou essa burocracia? Essa burocracia veio de um fenômeno objetivo, que o Trotsky sempre remarcou. Ele disse, foi o fenômeno da contra-revolução, na Europa, a contra-revolução, depois da onda revolucionária que se abriu com a Revolução Russa e foi até 1923, ela foi refluindo. Depois da derrota da Alemanha, ela vai refluindo, se acentuou com a derrota da Revolução Chinesa, refluindo mundialmente, né? A ascensão do nazismo foi outro elemento, a derrota da Revolução Espanhola. Então, houve a contra-revolução mundial. E na União Soviética também. Né? O stalinismo é a expressão dessa contra-revolução. No princípio, em 23, não era uma corrente contra-revolucionária. Né? O Trotsky chamava, no princípio, uma corrente centrista, burocrática. Mas, a partir de 1933, 34, ela é totalmente contra-revolucionária. Aí que começa o extermínio. Né? Quais os motivos da existência dessa burocracia, além da derrota da Revolução Mundial e da Revolução na Rússia? Tinha o desgaste da Guerra Civil, né, o massacre de 1 milhão de operários na Guerra Civil, que eram os operários mais combativos, etc. Então, a classe operária. Isso enfraqueceu, por exemplo, os soviets, né? A classe operária era muito diferente, era uma classe operária camponesa, não era a mesma classe operária que fez a revolução. Junto com isso, a penúria, a fome do país, a destruição das forças produtivas, foi um elemento também muito importante, porque o país precisava sair dessa situação de. Não era nem crise econômica, a gente podia chamar. Barbárie econômica, né? Destruiu todo o aparato produtivo, fome, já chegou a haver canibalismo na Rússia.
Então, o partido bolchevique foi obrigado a apelar para duas coisas. Primeiro, medidas, relaxar medidas em relação ao mercado, permitir um mercado capitalista e uma produção capitalista dos camponeses para o mercado, para eles negociarem, para eles a produzir. Então, foi a chamada nova política econômica. Também gerou uma classe, não só de camponeses ricos, né, que já existiam antes, mas se fortaleceram, os kulaks, e também mercadores, que eram chamados os nepman, né? Então, surgiu essa camada que pressionava. E, junto com isso, também existia um aparato de Estado que tinha sido formado no regime anterior, no czarismo, né, completamente burguês, e que tanto os setores pequeno-burgueses quanto os antigos funcionários do aparato czarista influenciavam no Partido Bolchevique. E foi dessa fusão que se forma essa casta burocrática. Então, foi essa situação que gerou a burocracia. Procurou no Partido Bolchevique gente que quisesse representar esses seus interesses. Então, foram essa gente que representava os interesses da burocracia era justamente a corrente stalinista. Que foi, por uma série de coisas, levou, a corrente stalinista levou quase 10 anos para se firmar. Primeiro atacou a oposição de esquerda de Trotsky, depois atacou a oposição unida com Zinoviev e Kamenev, depois de direita de Bukharin. Por fim, eles se livraram, inclusive, de um setor da corrente stalinista. Quer dizer, foi um processo que levou 10 anos aí para se firmar. Então, é nisso que se consolida e que o Stalin é a representação máxima dessa burocracia. Agora, inclusive, é interessante ver mais violentos, mais brutais de genocídio de Stalin, tem que ver com a debilidade, com uma certa fragilidade da burocracia. Por quê? Porque a burocracia, como eu disse, ao levar 10 anos para se firmar e estar baseada numa derrota do movimento operário, numa situação extremamente difícil, ela, para se firmar, precisava de uns lentos, justamente porque eles não estavam seguros de nada, não tinham certeza de nada. Então, Stalin chegou a uma conclusão que a única maneira dele se firmar seria eliminar todos os opositores. E aí ele passa a essa que foi a política de genocídio. Sim. E chega um momento que ele começa a matar os próprios estalinistas, né? A própria burocracia. Ele Sim, com toda certeza. Mata todo mata mundo. inclusive o Yagoda, que era o chefe da. Foi chefe da GPU, né, que matou um monte de gente. E Matou vai. Yagoda e depois matou Yesov, que foi o principal chefe da GPU que fez, digamos, que encabeçou o Grande Terror, né? Que é o Grande Terror, foi justamente essa matança toda. Era um cara chamado Yesov. E depois matou. Tem aí no prefácio, eu dou alguns números, a morte de, sei lá, 60, já no Partido Stalinista, hein? Não estamos falando mais da oposição, mas do 17º Congresso, se eu não me engano, eles matam cerca de 70% dos delegados, né? É uma coisa bárbara. A maioria stalinista. É, foi terrível. E, Bernardo, e de uns tempos para cá, mesmo com tudo isso, né? De uns tempos para cá, pouco tempo, né? Para cá, o stalinismo vem querendo botar a cabeça para fora de novo, né? No movimento, e principalmente na academia, né? Tem um nome importante que surgiu, por exemplo, foi o Domênico Lussurdo, que sei que tu dialoga com ele, né? Também.
Dialoga ótimo, polemiza com ele. Eu não gosto muito dessa palavra, diálogo, expressão dialogar, mas enfim, que polemiza com ele. É, isso, inclusive, dando margem para youtuber brasileiro aí falar qualquer bobagem, né, na internet, sair falando qualquer coisa. É, não vou fazer propaganda para ninguém aqui. É, a que tu atribui isso nos dias de hoje, depois de tudo isso? Bom, foi... são várias coisas que dão, vamos dizer, dão margem para esse fenômeno. Tá? É, primeiro, o Nicolô Surdo, apesar de ser, digamos, bem elogiado, bem resgatado pela intelectualidade, inclusive da Boitempo e etc., e alguns como alguns intelectuais stalinistas, tipo o Jones Manuel ou outros, né? Na verdade, ele é um stalinista convicto, né? Ele era membro do... foi do... E ele tem uma biografia de Stalin que é vergonhosa, né? Porque ele diz todas as falsificações do stalinismo, né? Dizendo que Trotsky, por exemplo, tentou dar um golpe de Estado, e todo esse tipo de falsificações... ele assimila, reproduz, né, como, ou seja, coisa que nem os historiadores hoje, pelo menos mais conceituados, nem o que conseguem reproduzir esse tipo de coisa. Mas isso tem que ver com o seguinte: primeiro, há 20 anos, quando 20 anos ou mais, quando caíram os regimes, primeiro com a restauração do capitalismo e depois quando caíram os regimes stalinistas, no leste europeu, da União Soviética, o stalinismo estava completamente desprestigiado. Né? Teve gerações e gerações inteiras que você falar que era stalinista era uma... Nem mesmo os stalinistas reivindicavam stalinismo e Stalin. Agora, existem uma série de elementos que tornaram isso possível hoje. Em primeiro lugar, eu acho o crescimento da ultradireita com Trump, Bolsonaro, Orbán e todos os outros, levou a uma reação de setores da juventude. E essa reação tem que ver com reivindicar o comunismo. O comunismo aparece de novo como um representante do comunismo. Por isso eu acho tão importante esse livro Comunistas contra Stalin, que justamente explica como não tem nada a ver o comunismo com o stalinismo, o verdadeiro comunismo com o stalinismo. Então, isso é uma das explicações. São novas gerações que não conheceram o stalinismo, não viveram o problema da restauração, o problema da denúncia do que eram esses regimes. A direita querem uma posição revolucionária e terminam por identificar que a organização que reivindica o comunismo são partidos comunistas, etc., então poderia ser, Stalin pode ser, e o stalinismo pode ser uma corrente que é vista como revolucionária porque tem a palavra comunista. Na verdade, é de todas as correntes dentro do movimento stalinismo, é talvez a mais à direita, e não só porque... reprime, é antidemocrática, porque reprimiu os povos, reprimiu os setores oprimidos, mulheres, nacionalidades, LGBT, não só por isso, que já era grave, gravíssimo, mas principalmente porque é um setor que definiu e estruturou a ação de classes nacional e com o imperialismo. Então, o stalinismo foi uma corrente que não foi a primeira, porque existiram outras correntes e organizações que reivindicaram a colaboração de classes, como os mencheviques ou como a social-democracia, né? Principalmente depois do fim da Primeira Guerra, no começo da Primeira Guerra. Mas o stalinismo deu um código, digamos assim, entre aspas, ao problema da colaboração de classes. Tá? Tanto pela teoria dos campos burgueses progressistas, ou seja, eles dizem
que existe um campo progressista formado pelo movimento operário, pelos movimentos contra as opressões e pelos setores burgueses, né, por países dirigidos por países capitalistas burgueses, mas que seriam, segundo eles, progressistas. Isso varia um pouco. Tem setores que dizem até que o Partido Democrata norte-americano é progressista, estaria dentro desse campo progressista. E junto com isso também a teoria, que é uma decorrência, né, a teoria da Frente Popular, que é a de formar governos de unidade com a burguesia progressista, daí em que os partidos que se dizem partidos de esquerda, partidos operários, etc., deveriam formar parte desses governos. É a mesma teoria que também tem o PT aqui, o PCdoB, o PSOL e todos os partidos aqui no Brasil, só que isso foi transformado pelo stalinismo numa teoria mundial, né, para ser aplicada em todos os países. E ela tem uma culminação que é a teoria da coexistência pacífica com o imperialismo, né, que várias décadas a política da União Soviética, né, que foi sacramentada, por exemplo, no acordo que eles fizeram depois do fim da Segunda Guerra Mundial. Aliás, eu estou tá publicando hoje um novo episódio da série que fala justamente dos acordos de Alto Potsdam e da teoria da coexistência pacífica com o imperialismo e etc. Então, e, na verdade, apesar de que existe essa ilusão de setores da juventude no stalinismo e no comunismo, sob a, digamos, a roupagem ou a máscara de Stalin, na verdade, essa corrente é a corrente mais à direita, mais favorável à colaboração de classes e com a burguesia. Vamos dar uma Lu, olhadinha eu no vou. chat? Oi. Vai Diga. indo. Eu vou ter que me aproximar aqui para poder carregar, porque o celular está descarregando, Tá bem, vou desses dar uma. inconvenientes. Pode Tá ir, certo. pode continuar. Pode continuar. Vamos ver o que que o pessoal está falando aqui. Olá. Vamos dar uma boa noite aqui, vamos ver quem mais chegou. O Edemar, o Nilson, o Erlon. O Nilson, que não é o Nilson, é o Gil, né, Gil? Boa noite para vocês de novo. A Rosmarie, Noeli Cândido. Oi, mãe, tudo bem? A Leninha, boa noite, Leninha. Geraldo, Luciano Roques, a Ana Paula Baião, Nelson, Rosângela Botelho, a Rô, Cláudio Pavan, a Concha. Oi, Concha, boa noite. Bruno Oliveira. A Rosmarie está dizendo o seguinte: estou lendo o Partido Bolchevique do Pierre Bruet. Como relaciona essa época, essa obra com comunistas contra Stalin, principalmente nos aspectos de Stalin, burocratização e degeneração do partido? A gente vai voltar nisso daqui a pouquinho, então, quando o Bernardo voltar, a gente volta nessa questão, tá bom, Rosmarie? A Helena Fontana, muito bom o livro, excelente, já comprei. Oh, Helena, muito bom, divulga aí bastante. Dirley Santos, boa noite. Luciano Roques. A Leninha Farias está dizendo: os neo-stalinistas são um câncer nos movimentos sociais revolucionários, fazem serviço sujo para o Estado capitalista. É isso mesmo, Leninha. O Ângelo, boa noite. Ângelo de Caruaru, está aqui, está dando boa noite para todas e todos. Bernardo, podemos voltar? Tá, como é que tu tá aí? Tu conseguiu? Sim, tranquilo, tranquilo. Tá. Talvez tenha alguma interferência, algum ruído assim, mas vocês estão me ouvindo, né? Aqui para mim tá bem. Se alguém tiver Então alguma tá. coisa que vocês falem aí no chat, tá, pessoal? Mas eu acho que tá bom, né? Tá bem. Vamos naquela questão lá da Rosmarie. Apesar de que acho que Tranquilo. tu já falou um Você pouco, pode né? repetir para mim? Ela diz o seguinte: estou lendo o Partido Bolchevique do Pierre Bruet. Gente, o Perdão. Partido Bolchevique do Bruet, a gente também publicou, foi publicado pela Sanderman, assim como a história da Terceira Internacional, e os dois estão em desconto na festa do livro da USP, 50%.
Estou lendo o Partido Bolchevique, do Pierre Brouet, e como relacionar essa obra com comunistas contra Stalin, principalmente nos aspectos de Stalin, burocratização e degeneração do partido. Acho que é isso que está pedindo para fazer uma relação entre os... Sim, livros. Sim. Então, de um ponto de vista, a análise que ele faz do processo de burocratização é o mesmo, tá? Talvez até a gente possa dizer que, num certo sentido, o Partido Bolchevique é mais completo sobre a questão do processo, porque ele é mais extenso, né? Então, ele vai pegando toda a década de 30 e etc., também do ponto de vista do que estava acontecendo na corrente de direita, Bukharin, de Stalin, etc. Ele é mais completo nesse sentido do processo de burocratização. Mas, ao mesmo tempo, dessa informação sobre a resistência da oposição de esquerda, do que aconteceu, o livro não tinha nenhum desses dados que o Brouet coloca. Então, nesse sentido, Comunistas contra Stalin é um livro totalmente novo, inédito, porque o Partido Bolchevique é um livro anterior à abertura dos arquivos da GPU, que, aliás, não estão abertos totalmente, né? São alguns arquivos que ele teve acesso, dos arquivos que seriam da KGB e depois ainda está fechado, eles resguardam. Então, por exemplo, ele não pode identificar tudo, né, quem foram os repressores e etc. Então, mas o que ele teve acesso agora em 2003 é muito superior em termos de documentação ao que ele tinha quando ele fez o Bolchevique. Tem uma análise geral correta, né, do processo de burocratização, mas nem de longe tem os mesmos dados. Como eu disse antes, ele não só o Partido Bolchevique, ele tinha feito artigos sobre quem eram os opositores, até um ensaio que se chama Os Trotskistas na União Soviética, e etc., mas nunca tinha feito algo tão minucioso e dessa profundidade, né? Então, nesse... Sim, inclusive, só ressaltar uma coisa, porque você falou, Lu, de que te impressionou, e a gente comentou isso no princípio, que você se impressionou pelo fato de que eles publicavam jornais, pequenas revistas precárias, né, artesanais, digamos assim, dentro das prisões e dos campos. Muito impressionante também, que eu queria comentar, que é a relação dessa oposição que se manteve com uma relação com Trotsky durante toda a década de 30 até, podemos dizer, 36 e 37, até que foram sendo exterminados todos, né? E essa relação, ela era uma relação que se dava de todo tipo, porque Trotsky, na verdade, quem publicava era o Leon Sedov, o filho dele, né? Que primeiro na Alemanha e depois em Paris publicava o Boletim da Oposição. E esse Boletim da Oposição, ele divulgava cartas, artigos, tudo isso que vinham da União Soviética. E os caminhos que eles tinham de cartas com aqueles que estavam nos campos já não podiam mais, mas principalmente os exilados na Sibéria, né, eram caminhos impressionantes. Eles tinham correios que passavam, primeiro através de marinheiros, através de diplomatas que vinham, funcionários de comércio exterior que vinham, que viajavam para fora da União Soviética, levavam de volta os boletins da oposição. Uma coisa perigosíssima, porque quem, dependendo de quem era o funcionário, seria fuzilado na hora, né? Inclusive tem o caso do famoso Blumkin, que era um funcionário da KGB, né? Um agente da KGB,
que era muito ligado a Trotsky, na verdade tinha entrado para o Partido Bolchevique por causa de Trotsky, e ele tem uma entrevista com Trotsky que é normal, digamos, só dando um incentivo para que os oposicionistas continuassem a luta e etc. E ele foi denunciado e foi fuzilado. Então, foi o primeiro fuzilado, ainda em 1929, se não me engano. Então, esse correio, manter essa correspondência que era feita através de gente na Sibéria, era levada por nós, era uma coisa meio mirabolante, épica, né? Para manter essa correspondência durante anos. Até que foram todos levados a campos de concentração e aí já não foi mais possível. Tem uma passagem, inclusive, que fala de uma carta. Eu acho que é um jornal. Eu não lembro agora se é um jornal ou um artigo, mas eu tenho a impressão que era um jornal que foi transportado escrito em folhas de tamanho de um papel de cigarro que foi escrito. Então, assim, tinha diversas formas, né, de fazer, mas mesmo assim era perigosíssimo. Muito. É isso que você está falando, né, gente. Bernardo, o Diego, de Fernandópolis, boa noite, Diego. O Diego está perguntando, ele está dizendo o seguinte, ele tá lendo Minha Vida e ele está perguntando como se relaciona com essa obra, com o Stalin, com Comunistas contra Stalin. Então, Minha Vida, que é um livro assim, que eu acho extraordinário, inclusive como literatura, né? Porque é muito bem escrito, né? Foi o primeiro livro, digamos que importante, de Trotsky já no exílio, que ele escreve na Turquia. Né? Mas Minha Vida é uma defesa que Trotsky fez da trajetória dele, ou seja, é um livro muito bem escrito, mas é um livro político, que ele faz uma defesa da militância dele e uma defesa de várias coisas, da relação dele com Lenin, se defende de todas as acusações do stalinismo, das calúnias e etc. Tá? Mas ele fala muito pouco dessa resistência dentro da União Soviética, por razões, inclusive, de segurança, que grande parte disso que o próprio Bouet revela vem da correspondência do Trotsky, que foi uma correspondência, ele entregou todos os arquivos dele para a Universidade de Harvard, tá? Porque o stalinismo já tinha tentado queimar os arquivos dele mais de uma vez. Fez duas ou três tentativas de destruir os arquivos. Então, Trotsky resolveu vender os arquivos para Harvard, só que ele fez uma sessão fechada com uma correspondência, principalmente com a União Soviética, com a correspondência com aqueles membros da Quarta Internacional, e a correspondência com os russos era, digamos assim, era a mais fechada de todas. Não podia ser aberta nem para investigação. Isso deveria vigorar até 1980, se eu não me engano, até a década de 80, depois que ele... Mas agora, depois que foram abertos esses arquivos, essa sessão reservada dos arquivos, e o Bruet tem acesso a tudo isso, por isso ele já inclui várias cartas e manifestações com alguns dos oposicionistas que estavam na Sibéria, que estavam no exílio e etc. O Ângelo, Bernardo, Ângelo Giuseppe, boa noite, Ângelo. O Ângelo tem uma dúvida aqui, ele diz que os demais partidos de esquerda no Brasil reivindicam o stalinismo, o que eles falam da Quarta Internacional? Então, é contraditório, tá? Os partidos dentro do tanto o PT como o PSOL têm setores que já tem origem trotskista ou se... e não reivindicam para nada o stalinismo. Inclusive, o stalinismo teve muito desprestigiado, por exemplo, no PT na década de 80, até a década de 90,
O que acontece é que esses partidos reproduzem uma ideologia que foi muito criada pelo stalinismo, além de ter setores que são stalinistas, tá? Ou que têm origem stalinista, tá? Inclusive a corrente majoritária dentro do próprio PSOL, ou outras correntes têm, dentro do PT, reivindicam o stalinismo, né? Ou pelo menos são coniventes com eles. Então, esses partidos não têm uma posição oficial sobre isso. Agora, o que eu digo que eles reivindicam é uma ideologia de colaboração muito bem trabalhada e elaborada como teoria mundial de colaboração de classe pelo stalinismo. Então, tem esse ponto de unidade entre eles. A Rosemarie Bernardo está fazendo uma pergunta bem interessante, que eu não sei se a gente tem resposta para ela. Vamos ver. Bernardo, tu sabe dizer se foi acolhida essa obra, como foi acolhida essa obra na Rússia? Ou seja, qual é a narrativa da memória de Stalin e dos revolucionários do país na atualidade? Não sei. Eu não sei se existe uma tradução dessa obra para o russo. Existe uma obra em russo que a Sundeman está também traduzindo, né, e que eu espero que no ano que vem ela já possa ser lançada aqui, que é uma obra de um historiador russo chamado Vadim Rogovin. E esse historiador, inclusive, que o Bruet cita no Comunistas contra Stalin, ele tem uma obra gigante, né, que se chama... são 7 volumes, tá, que tratam justamente do período do stalinismo, de todo o, desde que de 23, quando começa a burocratização, até depois da Segunda Guerra. Então, ele tem uma trajetória interessante, esse historiador, porque ele chegou ao trotskismo por conta própria, digamos, estudando. Ele era um cientista social, um sociólogo, que estava estudando outros elementos, principalmente a desigualdade dentro da União Soviética, e buscava uma explicação para isso. E foi se aproximando a uma crítica do stalinismo, né, e descobriu... E ele foi um dos fundadores do Cadernos no Movimento Operário, que a Sundeman está lançando aqui. Talvez muitos de vocês que estão aqui na live tenham visto algumas lives de lançamento dessa revista. É uma revista feita pelo Jean-Jacques Marie, um historiador de origem trotskista também, que é um especialista na União Soviética, e foi lançada na época junto com o Vadim Rogovin. Faleceu no começo de 99 ou 2000 já. Então, mas ele tem uma obra em russo que é muito importante. A obra, o conjunto dos 7 volumes se chama Havia uma Alternativa, que aí ele responde essa pergunta, dizendo que a alternativa era exatamente o programa e a prática da corrente trotskista, da oposição de esquerda. Estou falando isso porque eu não sei, tenho a impressão que a obra do russo, que eu saiba, tá? Mas isso não significa que não tenham obras em russo, né, que resgatem essa história. A obra dele não é só da história da oposição de esquerda, é muito mais ampla, né? Ele fala sobre todo esse processo de formação do stalinismo. Um dos livros é sobre esse genocídio, tá? Mas ela é uma obra mais ampla. Eu tenho a impressão que não chegou até a Rússia, não, porque tem poucas. A nossa edição é a terceira, na verdade. Eu Entre acho que todas não. as edições. É um livro difícil de ser encontrado também. Agora, esse livro, essa coleção que a gente vai lançar no ano que vem é imperdível, gente. Inclusive, o Bruelli usa uma das fontes dele é o Vadim Rogovin.
que teve acesso a mais documentação do que o Bruê, né? Muito mais. Então, vai ser um grande trabalho aí. Acompanhe a gente aí para não perder nada. Gente, a gente está encaminhando para o final aqui, Bernardo. Dá tempo de mais uma perguntinha ou duas? Pode mandar. Podemos? Dá Tá. sim. Uma pergunta aqui do Max, então, Bernardo, ele tá dizendo que a oposição de esquerda ela foi dizimada, mas para conseguir manter o regime burocrático como o stalinismo, foi necessário que os soviets fossem silenciados. Então, como que se deu isso, o silenciamento dos soviets? Acho que foi no Então, mesmo processo, né? Ou não? na verdade foi antes, né? Quando surgiu a oposição de esquerda, em 23, porque o processo dos soviets tem que ver com o seguinte, com o problema da classe operária, né? Com o fato de a classe operária ter sido dizimada e foi formada, em alguns anos, uma nova classe operária que tinha muitos componentes oriundos do campo. Tá? Eram camponeses, então era uma nova classe operária, em muitos sentidos. Tá? Isso foi esvaziando pouco a pouco os soviets. Né? E isso foi agravado pelo seguinte: em 1921, na verdade, no fim de. Começo de 1921, são com umas. Mais grave que o Partido Bolchevique tinha enfrentado, que era logo que tinha acabado a Guerra Civil, o país estava destruído completamente, e quando vem a rebelião de Kronstadt, o Partido Bolchevique decide suspender as tendências e frações dentro do partido. Era uma decisão temporária, todo mundo votou a favor disso, porque o perigo de uma divisão do partido, no momento. Enfrentando a possibilidade do Estado operário ser destruído completamente, todo mundo concordou em temporariamente dissolver isso. Agora, era uma resolução temporária que depois o stalinismo se aproveitou para estabelecer o critério de um partido monolítico, e junto com isso, também de um partido único dentro dos soviets. Então, pouco a pouco, em alguns anos, os soviets se. Já não havia mais grandes debates, grandes resoluções. O próprio partido assumiu toda a condução do Estado. Tá? Então, isso já foi uma parte do processo de burocratização. E quando chegou, eu diria que quando o stalinismo derrota a oposição de esquerda em 24 e depois a oposição unida em 26, né? 26, os soviets já eram completamente esvaziados, já estavam esvaziados, não cumpriam um grande papel. Né? Então, esse esvaziamento dos soviets foi anterior à fase mais dura do enfrentamento do stalinismo com todas as correntes de oposição, que se vem a partir de 27, quando eles começam a expulsar todo mundo do partido. Trotsky, Zinóviev, Kamenev, todos os dirigentes para a Sibéria. Então, que essa foi a parte. Aí os soviets já não tinham, já estavam esvaziados. E realmente é o mesmo processo que eu estou falando da contra-revolução, né? Do esvaziamento dos mecanismos soviéticos. É parte do processo de burocratização. Sim. Ah, e uma coisa importante, Bernardo, que eu acho que é importante marcar também, que a oposição tinha uma forte inserção na classe operária, ao contrário da burocracia, né? E isso acho que fica bastante evidente no livro, né? E tanto que em um determinado momento a burocracia é obrigada a artificializar e enfiar gente de forma artificial nas fábricas, criar comissões artificiais, né? Eles enfiavam burocratas nas fábricas. Essa Isso, observação é muito exato. importante. Por quê? Porque socialmente falando, era uma situação que a ala direita do partido, que era dirigido por Bukharin, Rykov e Tonski, ela socialmente se ligava ao campesinato. Aí por isso eles defendiam o campesinato. A ala stalinista se ligava principalmente à burocracia de Estado. Né?
E o trotskismo, a oposição de esquerda, representava muito mais as... Depois também o setor de Zinoviev e Kamenev tinha uma importante penetração também nas fábricas de Leningrado, principalmente. E a oposição de esquerda mais em Moscou. E o livro, ele é justamente, eu concordo totalmente com você, o livro mostra, inclusive com nomes dos quadros, digamos, operários, que dirigiam comitês de fábrica, porque os comitês de fábrica dirigiam células do partido nas fábricas, e as células, no momento, até 1925, por aí, eram células grandes, de 40, 50, ou até mais, que se reuniam e, inclusive, faziam os debates sobre as principais resoluções do partido e etc. Então, a oposição tinha um peso operário muito importante. Eles começam a ser expulsos das fábricas, né, e perdem o trabalho e são mandados ou para a Sibéria, ou para os campos de concentração, ou para as prisões. Então, aí, eles vão sendo varridos pelos estalinistas. Mas isso foi um processo, porque antes, como você falou, o que os estalinistas faziam era mandar para as fábricas, para dirigir as células operárias, mandar burocratas, funcionários do Estado, que iam e mandavam, digamos, porque eram nomeados pelas direções regionais dos partidos, do partido, né? Só tinha um partido, o Partido Comunista, eram nomeados e ali dirigiam, conseguiam, na base de pressão, de ameaças e etc., fazer passar as posições da corrente stalinista, da maioria. E também fraude, né? É importante dizer que, por exemplo, o Congresso de 24, a oposição só perdeu ou não conseguiu ter um peso muito importante por causa da fraude, né? Eles chegaram podia ter mudado tudo ali naquele congresso. Tudo. Eles tiveram 35% das fábricas de Moscou, né? Acho que era a maior corrente individualmente. Né? Tiveram 65% da representação do exército, né? Dos militantes do partido no exército. E foi fraudado completamente. E aí eles não chegaram ao Congresso, perderam o Congresso por isso, pela fraude, na verdade. Uhum. Deixa eu ver se tem mais alguma pergunta aqui para nós. Rosália, boa noite, Rosália. Axé para todos nós que seguimos na resistência por uma sociedade socialista. Parabéns, Bernardo. Rosália está te mandando parabéns. Obrigado. Márcio Cury está dizendo que a edição ficou muito boa, já recebeu a dele, parabéns, está dando parabéns também. Obrigada, Márcio. A Anitta Dalite, bom livro pelo debate com a juventude, principalmente muito importante para entender muitas polêmicas. Parabéns, muito obrigada, Anitta. Deixa eu ver se tem mais alguém aqui. A Olinda Pola está dando boa noite, boa noite. Boa noite para a Yara também. Boa noite, Olinda. Bom, estamos nos encaminhando para o final, então, né? Bernardo, bom, esse livro, além de tudo, é emocionante, né? Eu, pelo menos, achei, assim. Eu não tenho vergonha de dizer que eu chorei algumas vezes ao longo do trabalho, assim. Tinha que sair, vou levantar, tomar uma água e tal. Teve três momentos em particular, tem três momentos em particular do livro, assim, que... Nossa, sai que muito respira e enfim... Teve algum momento em particular do livro que te emocionou, assim, que te marcou? Não, eu acho que vários momentos. Um momento que é uma coisa que eu não sabia, é do papel da Alexandra Sokolovskaya, que é a Alexandra Bronstein, que foi a primeira esposa de Trotsky, mãe das duas filhas deles, né? É uma coisa impressionante, ela se manteve no centro no centro de organização da oposição em Leningrado durante muito tempo. Era
mãe e avó numa situação terrível, né? Em que a filha, as duas filhas tinham morrido, né? Uma de tuberculose e outra, a Nina, né? Que se suicidou justamente por causa da perseguição de Stalin, tá? E resistiu, criou os netos, depois foi mandada para campos de concentração, e já com quase 70 anos, né? E ela tem uma passagem do livro onde ela se encontra com uma militante jovem, né? Que fala de Trotsky com um nome turco que eles usavam para despistar, que estavam... Ela diz, olha, você também conhece esse nome, né? Então, se você encontrar, se puder dar alguma mensagem para ele, diga que eu não capitulei e resisti até o fim. E depois ela é fuzilada se eu não me engano, em 38. Tá? Então, é uma passagem muito, muito emocionante. Depois, outra passagem que é muito emocionante é das greves de fome em Vorkutá, em Magadan, no Círculo Polar Ártico, né? Porque os trotskistas sabiam que iam ser fuzilados, sabiam que iam morrer, e resistiam até o final. Tá? Inclusive, a ex-companheira do Ioff, a Maria Ioff, que teve uma situação, uma vida trágica, né? Porque Ioff se suicidou, porque não aguentou também a perseguição dos... dia que ele fosse se tratar no exterior, então o Ioff se suicidou, ela depois é presa, levada para os campos de concentração, e ela se casa de novo com outro companheiro, né? E esse companheiro também foi fuzilado, e outros também foram fuzilados, então ela conta tudo isso, e é um dos relatos assim, mais emocionantes que eu vi no livro, né? O que eles lutavam e como não desistiam de lutar, mesmo quando estavam sendo levados para os campos de concentração, aproveitavam toda oportunidade que eles tinham nos trens que estavam sendo levados, nos vagões, nos navios onde eles estavam sendo levados. Quando chegavam no porto, numa estação, eles sempre faziam uma agitação denunciando o stalinismo, denunciando que estavam sendo levados para serem fuzilados. Quer dizer, essa combatividade é uma coisa que emociona qualquer um. Eu já vi com você militantes que se deprimiram com o livro e etc. Mas é importante você tiver uma reação muito emocional, porque é uma reação emotiva normal. Agora, é muito importante ver o seguinte. Existia um motivo para que essa resistência ela fosse tão encarniçada, né? Além da convicção no programa, nas ideias que eles defendiam, que a posição de esquerda defendia, existia um motivo, que eu acho que é talvez o mais importante do livro, que eles escreviam para as novas gerações. Ou seja, eles tinham uma preocupação que essas ideias não morressem, né? Que fossem... digamos, os novos militantes soubessem que houve uma resistência, que houve uma alternativa e que preparassem as futuras revoluções baseados nesses mesmos princípios e extraindo lições políticas, porque eles escrevem sobre isso, sobre que lições políticas se pode tirar da degeneração stalinista, né, com divergências, debates incríveis sobre essa degeneração e sobre o que aconteceu com a Revolução. E um debate em que sempre terminava com a certeza de que novas gerações, que a luta de classe continuaria, que novas gerações substituiriam as gerações que caíram pelo caminho. E essa era a preocupação deles, deixar alguma coisa escrita. Por isso, eu acho que... E eles conseguiram, né? Porque é incrível esses documentos que foram encontrados
no assoalho da prisão, né, embaixo do assoalho da prisão, né, que mostram como essas ideias, esse debate, tudo isso sobreviveu ao tempo. Já tinha sobrevivido com a herança de Trotsky, da Quarta Internacional, daqueles que escaparam. Você tem, digamos assim, além desse livro, a confirmação desses escritos, dessas ideias e dessa resistência, né, digamos assim, ao vivo, corporificado em documentos que parece que saíram do túnel do tempo, digamos. Né. Então, eu acho que isso é... Não estou escutando. Eu não. Estava com o microfone fechado, desculpa. Fechado. Deu uma travada no final. Perdão, deu uma travadinha no final da tua fala aí. Não, eu estava dizendo que eu acho que transmitir, ou seja, qual é a principal lição do livro? É que não foi em vão esse combate, essa luta, e o fato deles terem essa integridade, né, política, programática, moral, não foi em vão. Eles conseguem, através de porta-vozes como o Bruet ou o Vadim Rogov, mas também de documentos próprios que eles fizeram, que é incrível. Eu estava falando que parece que foi do túnel do tempo que brotam as vozes desses combatentes, desses militantes, né? Mas eles conseguiram transmitir para novas gerações o que, que foi a necessidade desse combate, a necessidade dessas ideias, né? E eu acho que esse é o objetivo da Sundermann com o livro, de todo esse trabalho que a gente está fazendo com as séries, tá? Transmitir para gerações, novas gerações, a denúncia do que foi o stalinismo, relacionar com o que foram a degeneração desses estados operários e mostrar que existe outro caminho. Que o caminho que o Trotsky traçou com a Revolução Traída, com o programa de transição, ele encontra uma ligação concreta com a combatividade, a militância, a integridade desses milhares de militantes que resistiram dentro da União Soviética. Isso para nós também é o teu negócio, não é simplesmente uma, digamos, uma ligação que nós temos com eles depois de 80 anos, uma ligação com as ideias, com o programa, com a resistência. É uma ligação pelo exemplo, né? Porque vai entender o seguinte, que esse exemplo de revolucionários, que era o melhor da geração que fez a Revolução Russa, que lutou na Guerra Civil, é um exemplo incrível, tá, para todo mundo que deseja ser um verdadeiro comunista revolucionário na época de hoje. Então, o exemplo também é uma forma de transmitir essa herança. Sim, e eu vejo assim também, Bernardo, quando termino de ler esse livro, eu não vejo como um livro de história, um livro que conta a história dessas pessoas, ou pelo menos não é só isso, isso já é por si importante, mas é um livro que conta a nossa história, sim, né? Porque isso é a nossa história, e a gente é a continuação deles, embora estejamos muito atrás, né, de tudo que eles fizeram, de que eles, a gente precisa ainda muito para chegar no que eles foram, mas eu acho que a gente tem, no mínimo, a obrigação moral de lutar por uma revolução mundial, sabe, por um mundo socialista, pelo futuro comunista da humanidade, e nada menos que isso. A Rosemary está dizendo que foi impactante, é muito impactante mesmo, gente. E enfim, é isso, assim. Bom, gente, estamos batendo aqui 1h20 já, passou rápido, né?
Verdade. Bernardo, quer falar algumas palavras finais? Não, acho que falamos de tudo. Eu só leio um livro e eu acho que todo mundo que lê o livro vai ter uma convicção. Desculpa, eu estou meio rouco aqui. Todo mundo que lê o livro vai ter plena convicção que nós somos os herdeiros. Não os herdeiros, porque nós somos como foram esses revolucionários, que foram muito superiores a nós, mas os herdeiros no sentido de que nós buscamos continuar a obra deles. E não são nem os estalinistas de hoje, nem os reformistas de todo tipo, não são nem de longe os continuadores da obra. São os falsificadores dessa obra, aqueles que destroçaram e deformaram essa obra, o Partido Bolchevique, e não tem nada que ver com isso. Nós somos aqueles que podemos reivindicar a Revolução Russa. E nesse sentido, apesar da gente ser, digamos, alguns anões comparados com aqueles militantes gigantes que foram todos, nós somos aqueles que procuram, de alguma maneira, continuar essa luta. Tá? E reivindicamos essa luta, reivindicamos aqueles que morreram nos campos de concentração da Sibéria. Isso somos nós. Então, é muito importante que todo militante tenha um grande orgulho dessa geração. Bom, gente, é isso. E a Sanderman tem muito orgulho também de ser a editora que mais publica as obras do Trotsky em língua portuguesa. E, certeza. Como o Bernardo falou, a gente sabe que a gente está muito longe, né, do que precisa ainda, mas nós somos estes anões aí que vão continuar lutando. Muito obrigada a todas e todos que estiveram com a gente até agora aqui presentes. Gente, divulguem essa live, divulguem o livro, assistam as séries Trotsky e Stalin lá no portal do... Desculpe, no canal do PSTU no YouTube com o Bernardo. Stalin ainda está em produção, tem episódios novos. Quando tem episódio novo que vai sair hoje, Bernardo? Saiu já, agora à noite. Ah, saiu live, hoje, gente, episódio saiu. Novo. Podem entrar lá, saiu enquanto a gente estava aqui na live. Ah, legal, ó, bacana, já vou terminar aqui a live e já vou assistir também. Tá? E lembrando que festa do livro da USP até segunda-feira, dia 15, 50% de desconto, inclusive Comunistas contra Stalin. Vocês podem adquirir lá e está quase todo o nosso catálogo, gente. Sigam a gente nas redes e muito obrigada, boa noite a todas e todos, e acompanhem a gente aí para as próximas lives, ok? Beijo, boa noite a todas. Boa noite, gente. Um grande abraço para todos. Obrigado por ter assistido e um abraço. Um abraço, Luciana. Tchau. Tchau, Bernardo. Muito obrigada. Não.